You love Dylan more than you love me? Guria, ele não tem mais roupa, guria. Ele tá todo morado. É, então, bota tira a roupa você dele, tá. Guria. Tira a roupa dele, então. Fabi. Fabi. Guria, tira a roupa dele, guria. Dylan. Se ele pudesse, ele se enfiava ali dentro. Thank you.